Somos um grupo de jovens de Bujaré, município do estado do Acre. A maioria de nós tem idade entre 15 e 20 anos e participamos do curso de produção audiovisual Juventude Ação. Nos encontros, surgiu também a ideia de fazermos um vídeo documentário sobre quatro assuntos que achamos importantes para o município: a educação no município, a coleta de lixo, as oportunidades de trabalho, a água que chega nas casas. Saímos nas ruas de Bujari para perguntarmos à população o que acham desses temas. Você acha da limpeza do Bujari? É boa. Não é ruim, não. Não vejo lixo jogado pelo Bujari, não, que eu vejo, né? Ultimamente, assim, as ruas estão abandonadas, né? Entrega as traças, as baratas, sobre o lixo. E ultimamente poderia melhorar, né? Isso aí é culpa de quem? Não culpa só do prefeito, né? Mas culpa, como todos nós temos culpa. A população tem culpa, porque você tem que pegar seu lixo, colocar lá na sacolinha, colocar na cor de lixo lá. Rapaz, a limpeza tá mais ou menos, né? Não é a melhor limpeza do município do Acre, mas dá pra passar. A coleta do lixo, ela tá indo pro lixeiro, ainda não é um lixeiro legalizado direitinho, é só um aterro sanitário. E a gente faz aquilo que a gente pode. Agora, precisamos também de um apoio de um pouco da população do nosso município de Bujari. Eles deveriam passar, né, diariamente, ou pelo menos de dois em dois dias, colhendo esse lixo. E não é isso que acontece. A gente limpa o quintal e esse lixo fica acumulado lá, próximo da nossa cerca, né, do nosso quintal, e nas margens da rua. E as lixeiras ficam saindo o odor, né, do lixo que a gente colhe e deixa por lá. Os animais vão e rasga os sacos de lixo, né, que a gente coloca. Eu acho que ainda tem que melhorar e muito. Hoje, aqui no nosso município, os lixos eles são muito misturados. Então, muitas vezes, há muitos lixos que eles poderiam facilitar bastante, em virtude de plástico, papéis. Então, se tivesse uma coleta seletiva, eu creio que seria muito mais organizada e a cidade seria até muito mais facilitada a nossa coleta aqui no nosso município. O que você acha da limpeza do Bujari? Mais ou menos. É. O que é que precisa ser melhorado? Precisa mais colocar mais funcionário, conscientizar as pessoas, as famílias, né? Os moradores do município, porque você faz a limpeza num dia, na mesma hora, com 5 minutos, ele já coloca lixo de novo. Então tem de conversar com as famílias, debater para melhorar, porque senão não melhora. Porque a gente passa pela rua assim e só vê o lixeiro, né? O cartão rasga e deixa pelo meio da rua tudo sujo. O que a senhora acha da educação no nosso município? Na minha opinião, está ótimo. Para melhorar a educação no Bujari, precisamos mais de laboratório, por exemplo, nas escolas, melhorar, trazer o governo mais educação, mais os livros mais para cá, para Bujari, porque estão muito carentes dessas coisas. Assim. Nós precisamos, para ter uma educação melhor, ser desenvolvidas políticas educacionais mais coerentes, mais fortes, com maiores investimentos no setor educacional, investimentos financeiros, né? Qualidade está relacionada a investimento, né? Sem ele não tem como a gente ter uma melhor qualidade. Com isso, para a gente promover mais ainda a inclusão social, diminuir a desigualdade entre as pessoas, dar perspectivas de vida, né? Colaborar no projeto de vida das pessoas, dos nossos alunos. E aí eu destaco aqui alguns aspectos que devem ser melhorados: qualidade do ensino, formação dos profissionais. Quanto mais profissionais tiverem melhor preparação, melhor formação, nós vamos estar tendo uma qualidade de ensino melhor. Um plano de carreira,
né, que valorize esse profissional, né, com perspectiva para ele crescer nessa carreira, salários mais dignos. Precisa melhorar, sim, né? Precisa melhorar a questão de infraestrutura, né? Nós temos só uma escola de ensino infantil, uma creche e uma escola de primeiro ao quinto ano. A gente precisa ter mais escolas, porque cada vez mais vai aumentando o número de alunos e a gente precisa ter, quanto à questão de infraestrutura, mais escolas. Mas, assim, na medida do possível, a gente está atendendo. Não está deixando nenhuma criança fora da escola, né? Que isso é o importante, que importa, né? Não só para o município, mas quanto à questão de nível estadual como federal. Não deixar nenhuma criança fora da escola. Então, esse é o nosso intuito. Ela não deixa a desejar a nossa educação, né? Nós temos excelentes professores. As escolas aqui na zona urbana, a gente atendem a essa demanda. Bom, a educação do nosso município nesse momento que a gente está vivendo esse ano de 2011 está sendo muito precária, tanto municipal como estadual. Eu não sei de que forma ela está sendo afetada, se é questão de verbas ou de direção de escolas e em parceria também com os pais. Prefeito, governo, né, que a escola é estadual, né? Eu acho que ele deve ver mais isso aí, né? Olhar mais para nossa educação aqui, né? Educação aqui em Bujari. Eu acredito que muita coisa tem que melhorar, né? Principalmente, é um dos fatores importantíssimos, é a construção da nova escola. Nós sabemos que a escola de ensino fundamental do primeiro ao quinto ano só tem uma urbana, né? E ela se encontra super lotada, as salas estão abarrotadas de crianças, né? Eu acho que esse é um fator muito agravante no aprendizado dos nossos alunos. Deveria investir mais na questão de formação, né, continuada dos professores. Nós sabemos que a educação ela vive em frequente evolução, né? Muda os sistemas de ensino, a metodologia e etc. E por isso nós, professores, precisamos estar atualizados. E o curso de formação continuada nos daria esse suporte, né? Também seria interessante que houvesse um incentivo a isso. É, quando eu falo de incentivo, eu falo da questão, por exemplo, que o Estado ele oferece um incentivo em dinheiro para que os professores participem dos cursos de formações, dos planejamentos, que a gente sabe que é a nossa obrigação, mas se tiver um incentivo, com certeza a gente faz, né, com mais entusiasmo, se dedica mais. Depois, pesquisamos sobre o trabalho. Criar mais oportunidades de trabalho é também um dos objetivos dessas oficinas audiovisuais. E por isso, tivemos o prazer de conhecer a redação da TV Cultura do Estado, TV Aldeia, com o jornalista Badarô, que nos incentivou a sairmos nas ruas a gravar e entrevistar com mais coragem. Acho que deve ter oportunidade de trabalho, porque tem muitas pessoas, né, desempregadas. Poucas empresas aqui no município de Bujari, né, que investiu aqui, por isso que não há muito trabalho aqui no Bujari. Oportunidade de trabalho tem que melhorar e muito, muito, muito mesmo, porque aqui a gente tem que trabalhar, sair do coisa. E essa feira aqui já é uma oportunidade assim para a gente trabalhar mais, ter o nosso ganho extra, porque eles fazem na feira, na Semana Santa, que não ocupa o nosso serviço. A Feira do Peixe para nós é um sucesso, é uma coisa de grande importância para o município, ela gera renda, ela traz economia, está entendendo? Aquece a cidade. Eu vejo aí vocês aí com esse novo empreendimento, está entendendo? Tentando entrevistar e fazer alguma pergunta à sociedade. Então a feira traz isso. E agora tem mais um pouco, mas ainda está muito defasado, ainda tem muito que melhorar a questão de oportunidades de trabalho no nosso município. Porque aqui, a oportunidade de trabalho que tem ou é dentro da prefeitura, cargo comissionado,
ou é nos mercados. Só que a questão é que, em nosso município, os poucos mercados que tem, ainda falta eles qualificar o empregado e o que o empregado é contratado, fazer só aquilo. Porque aqui é muito misturado, igual como eu sou cliente, eu posso ver. Quem é contratado para trabalhar como operador de caixa, tem dia que está na limpeza, tem dia que está repondo mercadoria, está sendo como repositor. Então, falta esse tipo de coisa. E abrir outros mercados de trabalho, falta abrir também para o nosso município. É, como assim nas escolas? Nas escolas precisa de mais pessoas trabalhando, tanto na área da limpeza como em outras coisas. Só que aí no nosso município não tem concurso. O cargo que tem são comissionados. Então, fica difícil para a população. Independente de prefeito, sempre vão ajudar as pessoas, mas aí sempre vai ficar a maioria de fora. Então tem que ter o concurso, nem que seja provisório, mas tem que ter o concurso. E ter mais vagas, porque fazem concurso, mas para uma vaga só. Então, para a população que hoje já está grande, não adianta. Que não está tendo concurso para a rede pública. Olha, eu acho meio difícil, porque apesar disso eu estou até indo para entrevista de emprego hoje, em Rio Branco, porque aqui não tem emprego. As oportunidades de emprego eu acho mínima aqui. Poderia ter mais investimento das prefeituras, do governo do estado, para ajudar mais esses jovens que ficam nas ruas aí. Eu acho que mais oportunidade de emprego deveria ser melhor. Mas não tem. Paz, a oportunidade de emprego aqui é muito rara, é difícil, né? Está difícil de emprego aqui no Bujari. Está faltando alguma coisa para melhorar a oportunidade de emprego? Ah, claro. No caso, para nós está faltando oportunidade de emprego, empresa que não tem. Né? Não tem empresa, chega alguma, fica difícil, até no, a gente trabalha, fica difícil o pagamento, a gente se sente humilhado para os empresários. Tem vezes que passa dois, três dias assim, cai água e tal, e quando chega ruim a água. E tem muitas vezes que chega água boa também, né? Você utiliza água para quê? Lá em casa nós usamos só para lavar, usar na casa para cozinhar, não usamos para cozinhar não, nem para beber. Na minha opinião, deixa a desejar a qualidade da água no Bujari. Bom, eu trabalho na área da saúde e tenho visto que a qualidade da água do Bujari não está 100%, né? Eu acho que não precisa melhorar o tratamento, a forma de tratamento. Há histórias aqui que da onde a água vem possivelmente pode vir até de uma parte do cemitério aqui do município, então isso precisa ser visto. Para mim, até agora é ótimo. Tá bem mesmo? O senhor utiliza água para quê? É, lavar roupa, minha esposa, para tomar banho, né? Você tem confiança em beber essa água? Tenho. Precisamos de qualidade boa para a nossa água, porque e precisamos que alguém faça alguma coisa, porque até hoje a água é uma negação. Ultimamente, a gente sofre muita crise d'água, né? Aí depois, o tratamento da água, que às vezes não tem tratamento, a água dá muita alergia, né, nas peles, principalmente nas crianças. É, normal. Não está nem boa e nem ruim. Você se sente seguro bebendo essa água? Não, sinto não. Olha, a qualidade da água, ela não é com a gente, é com o governo do estado. Mas tem alguma reclamação, a gente tem cobrado, mas eu tenho certeza que o governo do estado, através do DEA, vai melhorar mais um pouco. O prefeito do município citou o DEAS, por isso fomos procurá-los para sabermos o que pensam sobre a água que está sendo distribuída nas casas. A água vem de um açude, lá tem a ETA, a estação de tratamento, aí é feito o tratamento lá com cloro, sulfato e de lá tem uma bomba que joga água aqui no reservatório e daqui a gente faz a distribuição para o município. É, essa questão da água assim, que é um pouco suja e com mau cheiro, é porque a água de açude ela é difícil para fazer o tratamento. É, seria bom que fosse de um rio, mas como aqui no Bujari não tem rio, aí foi construído esse açude lá no Igarapé Redenção e aí é feito o abastecimento. Então aquele mau cheiro que tem de grama, não tem produto que consiga tirar aquele mau cheiro. Ela não é assim tão boa, gostosa para beber, só que não tem risco nenhum. A população
água é de boa qualidade. A população pode beber água, não tem problema não. Após entrevistas, voltamos para o Centro Cultural, nosso quartel-general do curso, satisfeitos pela maneira como a população reagiu. Com esse documentário, não pretendemos chegar a uma solução ou dizer quem tem ou não razão dos entrevistados. Sobre a água, em Bujari, por exemplo, parece fácil. Tem um departamento da UFAC, onde qualquer cidadão pode levar água e fazer análise. Mas não é esse o foco do nosso trabalho. Daqui a alguns anos, quando nós estivermos trabalhando, será a nossa vez de responder. Que dizer, achar as soluções na sociedade onde vivemos. Por enquanto, o nosso objetivo é aprender a fazer boas perguntas. Destacar que para nós tem assuntos pouco esclarecidos ou que precisam melhorar.